Atenção, partida para o oitavo par, início do Betting 5, vai forçando Álamo das Pedras e nada melhor, a primeira colocação com Jalapão a pau fazendo questão da ponta. Álamo das Pedras e Jalapão, Jalapão por fora já tomou a ponta, vai tirando vantagem de paleta, meio corpo, um corpo inteiro, dois agora de vantagem para Álamo das Pedras em segundo, nada melhor, corre em terceiro, Iones corre em quarto, Serrano Fitz corre em quinto, Surda pro Trato corre em sexto, sétimo colocado o Calil, último Iones. Espumão, perdão. Passaram a placa dos últimos 1.100 metros. Jalapão mantém 2 e 3 corpos de vantagem para Álamo das Pedras em segundo. Nada melhor, corre em terceiro. Iones corre em quarto. Serrano Fitz já forçando a quarta, terceira colocação. Sendo Rio Ponteiro, segue sendo Jalapão com 2 e 3 e 4 corpos de vantagem. Segundo colocado é Álamo das Pedras. Terceiro colocado, Iones forçando a segunda. Quarta colocação do Surda pro Trato. Quinta colocação para Serrano Fitz. Sexta colocação para nada melhor. Depois vai correndo o Calil até o último, que é o Espumão. Apenas 900 para o disco e Jalapão mantém 2 e 3 corpos de vantagem. Iones corre em segundo. Terceiro, Álamo das Pedras. Quarto, Serrano Fitz sendo forçado pelo lado de fora pelo Surda pro Trato. 550 para o vencedor. Eles vão contornando a curva do Raio Shopping, ingressando pela reta final. E o ponteiro Jalapão já tem ao seu lado lá por dentro. E boa passagem o Iones. E o Iones, ao natural, passou e tomou a ponta. Tirou um corpo, 1,5 de vantagem para Jalapão correndo em segundo. Em terceiro, Álamo das Pedras. Melhora Surda pro Trato e o Calil da retaguarda. 250 para o espelho. Iones ao ponteiro. Vem ligeiro Surda pro Trato. Traz junto com ele o Álamo das Pedras e o Calil. Na ponta ainda vai se defendendo. Iones insiste. Surda pro Trato. Iones, Surda pro Trato. E o Calil lá por dentro. Na ponta, Iones. Insiste o Surda pro Trato. Iones e Surda pro Trato. Cruzam a faixa final. Vamos aguardar. Chegada eletrizante no final, Surda pro Trato. Levando vantagem sobre Iones, deixando o Calil número 7 em terceiro.